A este quadro dei o nome de AUSIPs. Este módulo é o passo a passo da evolução do mesmo, desde os primeiros traços até a assinatura. Existem também módulos menores sobre o mesmo, onde separadamente vamos ver como se faz os IPs, a transparência das águas, a bananeira e o bambuol. Módulo 10. Para conseguirmos expressar as diversas formas de capins existentes neste local, usamos também o pincel da série 75, número 0, da Glex, e uma mistura de amarelo brilhante claro, verde inglês número 5 e amarelo limão. Com uma espátula, vamos dar acabamento ao bambuol, com uma mistura de amarelo-limão, brilhante claro e branco. Esta espátula deve tocar a tela com muita suavidade. Misturando terra de siena queimada, laca de gerânio e o estil grampardo, vamos fazendo na água o efeito do reflexo do IP com pinceladas na horizontal. Sobre as pedras, deixamos algumas pinceladas com o tom de rosa mais escuro das flores do ipê e com uma mistura de terra queimada e estil grampardo, vamos fazendo a sombra dessas flores sobre as mesmas.
Com o tom mais claro que fizemos para essas flores, iluminamos tanto as florzinhas caídas sobre as pedras, como traremos para a água o reflexo das mesmas. Com o pincel da série 75, número 0, da Acrylex, vamos detalhando os milhares de galinhas do ipê amarelo. Com o amarelo indiano, amarelo de cádmio escuro e um pouquinho de alaranjado, faremos a base dos cachos do ipê amarelo. Usando o amarelo de cádmio e o amarelo indiano, vamos dando volume ao ipê amarelo. Podemos deixar a tinta bem remontada.
Se você gostou, inscreva-se, clique em gostei, compartilhe, adicione aos favoritos e assista os outros vídeos. Ana Caseta.